Ah, não faz, né? Mas é gostoso andar lá atrás, né? Não faz, porque o motor dela geralmente é acima de 2.5, 2.8, 3.0, né, Caí? Só que o problema é que ele tem dó de fissar, então o motor dela não fica maciado, você não chega, não. Ah, entendi. Mas se pegar uma zero e maciar ela mesmo... Não, vira um avião. Você tá louco. Vira um avião. Deus quiser um dia, faz uma pra mim, já vai ganhar. Por que não? Pensando em comprar aquela roxa. Ui. Rapaz, fica aí, moço. Que susto você me deu. Pra mim entrar na frente também, mas não entrou, não. Sabe dizer aí, hoje era pra ir na cachoeira que tem o coelho que nem falou. É ali, ó. Pra onde, dá pra ir lá. Onde tem a toca. Aí, aí? Olha lá, ó. Olha as pedras lá. Tô ó, vendo ó. Lá. O rio quase embaixo. É aí, então? Ah, é. Mas nós estamos tudo tristes. Você não foi com a roupa, nós não fomos nem no centro. É. Olha aqui pra você ver, tem dois jeitos, ó. Pode ser assim e pode ser assim, ó. Olha que lugar gostoso, Madalena, lá embaixo, ó. Aí é pesqueiro. Tô vendo, rapaz, olha só. Eu com meu pai sempre, né? Vem pescar aqui. É aqui, ah, aqui que o Drianinho vem pescar, bem? Sim, lá. Bem. Aqui o Guilherme veio pescar. Pedinho, a turminha lá. Aí é pesqueiro, tem que pagar pra pescar, mas não tem peixe. Pô, mas então que graça tem? Vai dar banho em mim, ó. Pagar pra dar banho em mim, ó. Eles pegaram e fizeram pesqueiro e não deu certo, aí ganhou um monte, entendeu? Ah. Então alguns se vier pescar, eles cobram 20 reais só pra. Só pra ficar aí na beira? Só pra ficar aí. Tinha um casalzinho lá. Que gracinha. A Yasmin ficou com a mãe, Yasmin. Deixa dois casalzinhos, Yasmin. De vez em quando tem que desgrudar do papai. Não, mas você também eu quero bem solto. Você vai andando comigo também, você vai bem solto. Kaique. Peraí, eu não gosto da garupa, não. Não? Não, a gente tá. Eu não gosto de moto. A gente tá acostumado a pilotar, não gosta de ninguém. Eu gosto de moto, então eu vou lá pra você. Dois pra zero, dois pra zero, né? Então, não tem nada a ver com o outro, né? Tá indo. Agora aqui, ó. Ó. Olha lá a pedra, olha lá a pedra, olha lá a pedra da economia, nós subimos lá, ó. É, rapaz. Ô, mas é alto, é alto mesmo, é. Alto. Fica lá esperando. A rua. Eu
então, pra quem sabe cair que puxou que gosta de moto, eu não gosto. É, eu gosto. A buzina parece que é desse lado aí, ó. É. É, né? É. Eu não conheci não, velho. Diferente ele, né? Acho que ele não anda aqui não. Vai, vai. Aquele pau, amor. Aquele pau caiu. Olha lá outra pedra bonita lá, ó. Com a altura. Você fala naquela ponta lá, né? Tô vendo. Bonito. Quem? Meu pai também anda nessa matinha. Aquela ali não é. Não é aquela que nós vamos, velho? Não, né? Foi, tá pra lá. Tá, tá, tá lá atrás lá. Nossa, aquela ali é duas. Tá aquela ali é outra já. Cai a árvore, caminha, a turma não pode cortar. Então, rapaz, tudo aí. É brincadeira. Pelo que vocês falam, eu nem estou interessado. O quê, filho? Tá bom, ele não tá interessado. É porque é assunto de mulher, né? É. Vamos conversar assunto de moça. O que o seu avô plantou? Imagina isso. Subir isso aqui na chuva, José? Ah, eu sou traçado mesmo. É, você vê que se não for traçado, não sobe. Não vai, não. Dá pra você ver que ali é um lugar que... Olha a pesca, tá aí, Rica, aí. Tá olhando. A berinjela. Oh, que aguinha bonita. Você viu ali, rapaz? Não é batente não, é um... Chama guarda-pó. Olha lá a boiada. Olha, mano, é umas pedras. As pedras, que bonito, olha. Olha. Aquele galho seco lá em cima, tinha umas fotos. Tem nego pescando aí, será não? Rapaz, tá puxando. O pai tá pescando, o pai tá olhando o boi de lado certo, né? Sei lá. Ou pescando, né? Ou pescando. Que ali dá pra passar um rio ali, né? Ah, pelo jeito que eu tô vendo. Pode andar com ela se você quiser. Sim, tá longe? Não. Tá perto agora? É ali? Entrou a portinha, fechou.
Obrigado, senhorita. Aê, senhorita da porteira. A menina da porteira. Essa eu lembrei. É aí que tá a bichinha, né? É aí que tá a bichinha de baixo ali, né? Não tem? Olha. Não tem. Ai, ai. Segura. Ô, Eri, a matadeira tem netinho também? Não sabia. Tem netinho. Olha o espinjacu. Espinjacu. Olha a boiada. Ué, tem gente aí, ó. O homem tá aí, velho. Uai, um cara, mas não é nessa aqui que eu trouxe minha cachorra uma vez? É aqui, deixei meu cachorro aqui dentro. Não foi? É, acho que foi, ué. Sim. Você é o dono? Chico Amado, xodó? Será que ele veio pra casa abandonada? Ele não mora aí não? Mora? Dentro da casa? Ai, mas então não é, velho. Ô, amor, é aqui o paiol que eu lembro que eu trouxe o cachorro. Véio. Foi que esquina? Aham. Vamos lá então? É pra nós descer já? Foi. É. Se nós tomar um tiro, nós já vem arrancado. Tem perigo. Tô brincando, Madalena. É brincadeira. Monta o carro velho com a moça. Ele é comida, não muito querido. Ele tá bom? Nossa, então. É, deve ser muito prego. Ah, certeza. Mas eu vou sentar. Tá dentro da. Ei, dona Areia, ali o Zé é nosso. Ele tá na valeta ali, ó. Que desânimo. Mas ele levou? Ah, levou. Não tava assim, tava, ué. Ficou fora. Mas andava junto, você diz? Não tava. O Zé não contou pra nós, viu? Nós não estamos sabendo dessa. Não falou? Não. Por isso que ele ficou quietinho. Ficou quietinho a hora que nós viemos pra cá pra ouro. Zé? Ah, mas isso aí. O Zé veio aqui? Ah, o Chiquinho tá falando o que com ele? O Cícero não cansou, coitado, de cavalo. Não dá pra fazer nada com o Chiquinho, não. Mas eu acho, né? Se você for achar esse negócio, tá mais retirado. Não, eu falei. Eu também não acho que ficou retirado de roda fazenda. É. Também não acho. Se um dia eu fosse guardar alguma coisa, eu guardaria aqui não. É. Guardaria num lugar complicado. Pega uma árvore assim. Geralmente eles pegam uma pedra grande, faz um... Uma árvore sedenária. É, faz uma coisa. Marca um ponto naquela pedra, pega uma árvore mais próxima. É que eles liberaram aqui, mas não tem muito esses planos de feira. É, tem tudo, vai achar. Vai achar muito. Ainda mais no ano que tem essa fazenda, mais 150, vai ter muita coisa caída por aí. Não, acho que é. Onde era salão de baile para nós poder já ir lá? Besourinho, que é mosquitinho. Você sabe que geralmente salão de baile caiu muita aliança, brinco. É. Brinco. Igual de igreja também, acha muita coisinha. Sabe? Antigamente tinha, né? Muitas coisas de baile, essas coisas. Cuidando a terra. É no chão, André. A vez tá lá dentro, André. A gente tá, a gente tá fazendo aqui. Não é não, que parou. Parou aí? Não, tem aí. Vem pra cá, não, vem aqui. Peraí. Deixa eu ver. Quando eu tava achando, achava preguinha. Eu dava um desgosto quando achava que ia preguinha. Ai, ele vai cavar. Não vai. Passa aqui. Aí, né? Pode ser que por aqui tem. Hoje vai estar pra baixo. Peraí. Aí, ó. Vai, aqui também. Tá. Cadê a coisa que eu peguei? Tá lá no carro. Prendeu o barril, viu? Pega lá pra mim, Yasmin. Abre lá. Tem um grão. Você abre lá uma tampa de. Uma tampa de balde. Aqui dentro? É. Bom, se achar uma coisa muito preciosa, o dono da fazenda tá vindo. Cuidado que as. Não, a porta que leva junto. Fala assim, já é meu, né? É meu. Vê se você acha atrás dessas bolsas aí. Uma coisa branca, uma tampa de balde. É, essa daí mesmo. Pode deixar aberto. Cícero. Cícero. Tá por aqui, agora o grupo. Dependendo de quem foi que caiu, pronto. É, se for uma pedrinha de ouro é muito pequena. Será que tá aqui? É, costou, né? Não é seu sapato. Não é? Não, meu sapato também pega esse negócio que pega, assim.
Tem que arrumar uma bota pra você, Cícero. Aquela hora tava na mão, mas já perdi um diamante, pode ir embora agora. Olha o teu pai ali, ó. Olha o teu pai. Hã? Agora é o pai dele. Vai, beleza. Vira aí. Toma água lá, filho. Toma água, filho. Também quero, tô com sede. Se for mesmo, é muito quente. Tem golinho pra mim? Aí, ó. Ô, de repente não. Olha que bonito aquele cavalo. De repente tem alguma bonito, coisa embaixo, né? Também. É tudo isso. Agora vem pra dar pra fora. Ah, mas deve ter muito preso aqui mesmo, viu? Oi, oi. Preso lá de cima, se mata, tem que ver se ela é. Oi, oi. Ah, tá. Onde pra nós achar um bip desse demorou? Aqui a gente agora embaixo, ali, rodeado por lá, veio pra cá. Tem um rabo, um chadão. Mais um rabo, tá vendo? Tá vendo? É bastante, tem bastante. Mas por cada valinha tem que botar. É um preguiça, mano. Mas vou falar pra você a verdade. Não, foi dá um desgosto com esse caboclo, caboclo que acha um preguiça. Ele é uma lata. Caboclo, mas não. Tá, eu tô medo de vocês. Nossa, não precisa nem um bolinho de água pra mim. Que maldade. É muito, tem mais um aí também já. Fecha a cova, enterra aí, desenterrou, agora enterra a cova, fecha a cova. Oi. Vou andar aqui com a cavadeira e um jadão, então, um jadão. Vai lá, bebê. É, uma retrocavadeira, como é que é? Retro escavadeira. Gente, nós estamos aqui numa casa, segundo o dono que está ali embaixo, essa casa tem 180 anos. Foi do avô dele, passou para o pai, logicamente. Depois passou para ele. Para ele e para a família dele. A Yasmin tá ali, ó. Mãe! Vamos ver o que o terceiro achou. Aqui provavelmente era a horta, né? Ainda tem algumas coisinhas, ó. Tem ali uma... É couve aquilo ali? Tá com sede. Tem uma parreirinha, né? Tem um pé de... Não sei se é conde que tem lá ou é... Ó. Um pé de goiaba aqui, ó. Chuchu tá perdendo, gente. Aqui, ó. Tá caindo. Bicho tá comendo aqui, ó. Ó. Bicho tá comendo. Aqui é um pé de jabuticaba. Bem, bem velho mesmo. Bem velho. E aqui tem um pé de goiaba, que eu já vou pegar uma goiaba aqui. Opa, isso aqui tá estragada. Ó. Se o passarinho comeu, é porque ela tá boa. E deve estar doce. Já minha boca já encheu d'água. Se o passarinho comer, é porque tá boa. Colhendo sementinho. Uma delícia. Olha o que será que elas estão fazendo ali. Delícia. Comendo goiaba. Meu Deus. Apanhando as goiabinhas. A Sandra tá ali. Colhendo umas plantinhas ali, ó. Ela já colheu. Um aranto, né? É. Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem gente que não sabe pra que serve isso, ó. Deixa eu ver se estou se vendo. Aqui. Eu já usei muito isso. Mas eu fico com o rosto no sol, eu não enxergo. Vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Tem gente que não sabe o que é. Mas isso aqui é uma peça. Eu não imagino quantos anos que ela tem. Nova, com certeza não é, tá vendo aqui, né? Escovar. Pra ele. Será que ele dá pra mim? Escovar, ó. Pelo de cavalo. A crina do cavalo. A crina, o pelo do cavalo. Coloca na mão assim, ó. Aí você vai e você escova.
Deixa bem. Que... Não era só pra isso não, viu, que era usado. Eu conheço só pra isso. Só pra isso? Não, é. Então, o meu pai, ele dava pra gente rapar milho e vassoura. Ah, a gente rapava milho e vassoura já também. Já é o jeitinho isso. Brasileiro, né? Já é. Adaptou isso pra outra coisa, né? Mas isso aqui foi desenhado é. É de pentear a crina do cavalo. É. Tá vendo? Será que ele dá pra mim? Acho que sim, mãe. Tem que tava... É, já falei da casa. A casa tem 180 anos, aproximadamente. Ah, minha irmã... Eu tenho que filmar lá de baixo. Parece com você, Sara. Sim, ele não tem que sair, não? Aqui é a área da casa, mulher. Aqui é a área da casa, a área da sala. Nossa, aqueles... Ó. É a área da casa. Com certeza a família foi muito feliz aqui, né? Tiveram bons momentos aqui, olhando para aquela, ó, aquela paisagem maravilhosa. Aqui, ó. Vai ter que pegar a filmadora. Eu vou pegar depois. Para mostrar. Tem um pé de boldo gigante, Cícero. Você viu ali, ó? Não vi. Olha aí, ó. Agora eu vi, ó. Mostra como foi feita essa escada, né? De pedra, né? De pedra. Tá vendo? De pedra mesmo, e muito bem feita, viu? Muito. Mas é pedra lavrada pedra, ou pedra? Pedra mesmo, não. Eles trouxeram a pedra e deram um trato nela, né? Deram um trato nela. Foi lavrada? Foi. E olha que lugar bonito lá, ó. Olha que lugar lindo lá. Eu vou pegar outra filmadora depois e vou mostrar para vocês. Aqui, por certo, era o pomar. Dá a entender, né? Que sim, né? Aqui o fundo de casa. Como aqui é que é a vista aí? É bonita? É linda. Tem umas laranjas. É muito bonita mesmo. Casa centenária. Que vista ali, Cícero? Olha lá, ó. Um pé de giló. Ai, que tanto! Tomate de árvore, né? Tomatinho de árvore, que bonitinho. É. Ah, tá. Mostra a escadinha de pedra, ó, que legal. É, Madalena, pessoal, vamos ver essas Madalena coisas. Não mostrei. Olha eu descendo, ó. Bem, deixa eu mostrar aqui uma coisa. Daqui, dá licença. Dá licença aqui, menina. Prontinho, enfileiradinho ali, os pés de laranja, né? É. Gente, aqui é o seguinte, ó. Dá pra vocês verem que aqui foi feito tudo manual, ó. Que não teve trabalho de máquina, não. Foi feito tudo na mão, lavrado certinho, pra colocar... Essa, vamos assim dizer, essa grade de madeira. Tá vendo aqui, ó? Que a madeira tá sendo colocada ali dentro, ó. Ó, dá pra ver aqui, ó. Que você vê certinho. Ó o capricho de quem fez aqui. E ó o tijolo, gente. Ó o tijolo. É lógico que porque os anos passaram, né? Tá na cara. Aconteceu isso aqui, ó. Não tem cimento. Não, não tem cimento a casa, não. Dá pra ver que essa madeira aqui suportou todos esses anos e tá aí ainda, firme. Ó. A parte de dentro. A parte de fora já apodreceu tudo, infelizmente. E ainda bateram um reboco aqui, gente. Eu não sei como eles conseguiram fazer isso. Eu não sei como eles conseguiram fazer isso, mas bateram um reboco aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Tudo reboco. É... Ah, acabei de ver. Prego. Pregaram aqui, né? Dá pra vocês verem aqui, ó. Pregaram. Segurou o prego aqui. E acho que bateu bastante prego. Foi onde que segurou o barro na madeira. Entendeu? E olha os tijolos, como que eram feitos, ó. E uma casa pra ter essa idade. Logicamente, né? Hã? Certo? Todo de verde. Oi? Tá com a porta com a tua mãe. Então? Olha. Antigamente fazia isso, né? Foi em cima, viu? É, essas portas antigamente eram assim mesmo, viu? E o homem não vai ter que sair. Deixa o like, pessoal. Eu falei pra ele já ficar bem à vontade, mas já é na terça-feira. Olha só a altura, gente, desse portal aqui, ó. Olha a altura desse portal. Eu já vi a janela, já gigante, né? É. Ainda colocou um ladrilho lá pra... Um ladrilho pra embelezar, né? O que eu tava falando pra vocês ali é isso aqui, ó. Foi feito tudo no formão.
Ó, tudo no formão. Não é, mas é dele guardar aqui, ó. E aí a madeira, aqui, a tábua atravessa, né? Sair do outro lado. Ó, ó o capricho, ó. Sim. Pra fazer o portãozinho. Mas eu vou contar uma pra você. Assim, a madeira mostrando aqui, ó. Pegaram a madeira e sextavaram ela aqui, ó. Deixa eu puxar pra cá pra vocês terem uma noção melhor. Aqui está mais claro, deixa eu ver aqui. Ó. Fizeram seis lados nela. Até lá em cima. Seis, sete, oito lados. Oitavado? Um, dois, três, quatro. É, oito lados, oitavado. Ali colocaram, fizeram um como é que eu posso falar? Um embelezamento, né? Tem até um ferro ali. É. Muito, muito, muito bonito. Aí a Yasmin foi lá no tomatinho, lá, de árvore. É, você vai ficar aí? É, embaixo. Que mundo de tomate que tem. Quer pegar aqui, né? Eu não tô conformado. Então, pode ser que aí embaixo tenha. Nós estamos passando aqui com autorização do proprietário. O detector tá mostrando muita coisa embaixo. Ah. Mas não podemos nem pensar em tocar nesse ladrilho, né? Olha como ele vem. Aqui eles fizeram uma jardineira. Uma jardineirinha de madeira. Você acha que tem embaixo essa piso aí, ó? Que tá usando. Ah, que beleza. Bem caprichadinho, jardineirinho. Olha como é bonito o piso, gente, antigo. E o lugar aqui... Aqui teve muitas flores. Ah, sim. Oi, amor. Tem um pedinho aqui pra me descer. Muito bonito o lugar. Verdade. É tão vazio, a mãezinha dele. É? Pode ver. Bondade com ela. Eu acho lindo as janelas, né? As janelas são as preciosidades, olha. Quantos anos deve ter um pé de rosa desse, velho? Grande. Né? E hoje os pais já foram. É, desse tipo de janela que tinha na minha casa. É? Quando você fala na sua casa? Lá, na escola do Morato. Era de erguer, sim. Ah, era de erguer também? É, tinha essa borboletinha aqui que a gente erguia, ponhava ela embaixo, tá vendo? Tô vendo. Ela segura só em uma. É, tá segurando só nessa aqui, ó. É, às vezes nós descia as duas pra baixo. Descia as duas pra baixo e abria a de dentro, sabe? Uhum. Pra entrar. E às vezes a gente queria trocar roupa e se deixasse assim, dá pra ver. Então a gente descia as duas pra baixo e trocava roupa, sei lá, assim, normal, com ar entrando na parte de cima. E depois seguia, né? É. Mas era um janelão também que eu vou dizer, hein? Ah, olha a diferença desse portão aqui já, tá vendo? Esse portão já é o portão mais fácil de fazer, porque já não tem mais as cavas que foram feitas nesse daqui. Aqui tem as cavas aqui embaixo, esse não. Esse é feito pregado tábua sobre tábua, né? E não como esse aqui que eu vou mostrar pra vocês, que eu já mostrei ali atrás. Não como esse. Que as tábuas aqui, as ripas, entram dentro... do trabalho que eles fizeram. E foi um trabalho que demorou muito tempo, tá vendo? É pra vocês entenderem melhor agora eu gravando esse pedacinho aqui, ó. Onde é que você achou, Sandra? Oi? Onde que você achou a muda de gengibre? Isso aqui acho que é fumo, não é? É, fumo. Olha, vocês acharam? Esse cara é fumo. Olha aí, gente, aqui. Pega, né? Pega. Olha. Isso aqui não é aspersor? Era. E no chão, né? Vai conseguir arrancar? Pega a machadinha ali. No lugar de você é colocar um de metal. Traz a machadinha pra mim. Isso daí é gengibre. Tô precisando de gengibre lá em casa, fazer chá. Que beleza, né? É. Olha que você. Aspersor também.
Não tem jeito, é com o pé. Vai ficar só no pé. Ó, outro modelo, ó. Diferente, né? Esse daqui eu vou levar pra saminhar, ó. Eu vou saminhar dessa daqui, ó. Oi. Então. Dentro da casa, tu não vai deixar na minha. Tu pode vir na terça-feira que ele deixa? Dentro da casa? Tudo. Certo, vai. Não, é porque vai mexer com o cavalo agora. Agora com gado. Nós estamos empatando ele, não? Vamos? Não, nós já falamos para ele que pode ir e a gente volta na terça. Mas ele está fazendo com a dela, igual a Zó dela, para eu vir lá. Mas não vai querer sair com nós aqui. Quatro lá, cerrado. Eu vou conseguir arrancar, meu Deus. Acharam uma faquinha enterrada no chão. Nossa, que gengibre difícil. É, a chave é essa daqui, ó. Hã? Achar essa faquinha. É uma faquinha caseira. Não é antiga, não, mas é caseirinha, ó. Né? Uhum. O Ariel desenterrou. Arrancou um pedaço. Ah, lá vai cair. Lá vai? Eu ia lá na casa da minha sogra buscar, mas aí o Adélio não quis ir lá. Se quebrar esse negocinho aí, tá bom. É, com medo de quebrar. Quer levar pra plantar? É. Quer levar mais aquilo lá? Será que você não consegue? Esse daqui dá pra mim. Daqui não é não, né? Era tipo, né? Ficou cheirando aqui, gengibre. Hum? É. Ó, pessoal. É mostra lá, Ben, você tá comendo. Parece que... Não, mas agora você fala o que que é isso aí. Gengibre. Tem gente que não conhece, Ben. Mostra. Gente. É de gengibre. É pra fazer chá. Aqui, ó. Que ele parece com aquele... Vou colocar na comida lá, aquele vermelho, aquele amarelinho. Essa era tipo... É o... É, parece a raiz. Aqui parece o açafrão, mas não é. E a folha parece de bambu. De bambuzinho. Da florzinha também ali, ó. Ó. Ah, legal, nunca tinha visto não. Ainda é delicada a florzinha. Parece uma orquídea, né? Então, ai, que linda. Cícero. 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 Vem ver a flor. Parece uma orquídea. É? Mas deve ser da família, não é? Olha, que legal. Ah, gente do que céu. Que delicadeza. Meu Deus, que coisa mais linda. Gente, isso aqui é uma orquídea. É? Né? Aqui, César. Ó. Eu não tinha percebido, não. Né? É, deve ter mais lá, né? Só que tem mais cor. Ainda vai dar certo. Tem lá, tem. Aqui tô vendo, então, ó. Aqui as flores. Mostra aqui, Cícero, mostra. Ó, mas não dá pra mostrar. Não saiu ainda, ó. Tá vendo? Não tem a flor em si. Ainda vai produzir. Vai produzir a florzinha. Do lado de dentro tem mais. Tem mais uma aqui pro outro lado. Olha lá. É, ali também tem. Passou pra lá, né? Abaixa aí. Tá? E acha outro grandão. Um bonitão mesmo. Como o passarinho come isso, a galinha? É galinha, você tem que ter, né? Galinha não tem aqui? Gostou então, Sandra? É, eu acho que tem sim. Então depois. É uma maravilha. Vai fazer um chazinho, então. Dor de garganta. Ela sim. E o cheirinho. Bom, né? Que bom. Ficou com dor de garganta, comeu um pedacinho de chiquinho. Tira e queda, né? Pra melhorar. É muito lindo. É, tira e queda. Vamos lá, então? Vamos.